para entender. Marcel Mercúrio ao vivo tem mais informações. Outro caso agora, um suspeito de matar mãe e filha, no começo do ano na Grande Curitiba, foi preso. Ele seria o padrinho da jovem. Por que ele cometeu o crime, Marcel? Se é, né, que há motivo que justifique, claro que não há nenhum motivo que justifique um crime desse, uma violência extrema como nesse caso. Mas o que ele teria alegado, Marcel? As investigações lá da delegacia de Campo Largo levaram até então o padrinho dessa menina, o Wilson Cristiano de Jesus, de Farias, 35 anos, levando ele até a cena do crime e cometendo esse duplo homicídio contra a mãe e filha. Por que disso? Porque segundo o que foi levantado nas investigações, ele teria abusado da menina, da sua afilhada, Cristiano. Na época ela teria 11 anos de idade. Depois disso, passou alguns anos, ela já com 17 anos, foi e contou para a mãe. 3 dias antes de acontecer esse duplo homicídio na região. Depois disso, o Cristiano, a mãe foi até a empresa do Wilson para tirar satisfações, acabou os dois discutindo e daí já sabe o que aconteceu, né? Depois de 2, 3 dias após essa discussão da mãe com... Nos celulares das vítimas, troca de mensagens da filha com a mãe, que também ela relatando que iria contar, falando para o Wilson que iria contar a todos os familiares do que ele teria feito com ela desde que ela tinha 11 anos de idade. Daí a investigação ficou mais fácil para a delegacia de Campo Largo. Por quê, Cristiano? Busque a apreensão, antes de tudo, na casa desse homem. 3 armas de fogo encontradas. Uma delas, um revólver calibre 357, Cristiano. Ele, um atirador, nas redes sociais, várias fotos e vídeos dele atirando. Então, tudo ficou mais fácil. Uma das armas passou perícia e o delegado afirma que teria participado desse duplo homicídio. O doutor é que comandou toda a ação. A gente deve ter uma palavrinha dele. Ele comenta tudo como aconteceu. Acompanhe. Temos aí a 2 vidas ceifadas, normalmente nós fugimos um pouco desse cotidiano, mas mãe e filha é algo que de fato causa uma força maior de impressão. Então, o fato aconteceu no dia 12 de janeiro, onde essas duas pessoas foram mortas aqui em Campo Largo com diversos disparos de arma de fogo. Uma delas tinha mais de 11 disparos no seu corpo, adolescente, e a motivação do crime seria a tentativa de acobertar um crime antecedente, ou seja, o padrinho da vítima, o autor que foi preso, ele teria violentado sexualmente essa adolescente quando ainda criança, quando ela tinha 11 anos, e esse é o motivo que gerou o cometimento do crime. O objetivo dele era de tirar a vida da mãe, da filha ou somente da garota para deixar coberto esse primeiro crime praticado? Nós acreditamos que após as tratativas ali, após o fato da mãe ter exposto o conhecimento do fato praticado, ou seja, do estupro, ele se sentiu pressionado e para cobertar o crime antecedente, ou seja, para esconder o crime de estupro, ele acabou aí praticando o crime de homicídio. A vítima, a garota, morava em Fazenda Rio Grande e estava visitando a mãe, irmãos e o padrasto. Ele teve alguma informação privilegiada, doutor, para cometer esse crime? Segundo a informação que foi aventada no inquérito policial, ela teria dito para ele que estaria vindo para a Fazenda Rio Grande para conversar com a mãe, para contar os fatos. Outra informação que consta nos autos é de que a mãe, ao tomar conhecimento, teria vindo até a delegacia, por algum motivo não registrou o boletim de ocorrência, e como se trata de um local muito próximo, onde ele tem um lavacar, ela foi até o local e o confrontou. E após isso, ele aí, tomado de ira, planejou o crime e acabou ceifando a vida dessas duas pessoas. Ele confessa, delegado? Ele não foi ouvido ainda, nós fizemos a prisão ontem à tarde, e aí nós estamos aguardando aí os trâmites legais para realizar o interrogatório. Esperamos que ele colabore com as investigações, tendo visto que a prova que foi colhida, o elemento de informação que foi colhido no inquérito policial, trata-se de uma prova técnico-científica, onde a arma que foi apreendida na casa dele foi a arma utilizada no crime. A perícia apontou isso textualmente. Aí os detalhes, portanto, desse caso que revoltou moradores da Grande Curitiba. É um crime estúpido, cruel, né? Uma ação extremamente covarde desse canalha que tirou a vida da jovem de 17 anos, porque ela contou para a mãe os abusos que vinha sofrendo desde os 11 anos de idade. A mãe, instinto, gente, protetora, foi tirar satisfação com o homem, né? A gente não tem aqui o direito de julgar, talvez fosse mais fácil procurar a polícia, mas ela foi falar direto com ele. E aí as duas foram torturadas e mortas. Tristeza, gente.